Comprei o sítio nos arredores de Chapada dos Guimarães como quem compra silêncio. A correria de Cuiabá tinha me moído por dentro. Buzinas, luzes, um barulho de gente que nunca acaba. Queria ouvir vento e água, acordar com cheiro de terra e café no coador, ver meu filho correr atrás do cachorro sem ter que vigiar esquina. Quando assinei a escritura, o antigo dono, um homem de pele curtida e olhos de pedra, me deu só um conselho. A reserva você respeita. Eu ri, pensei nos fiscais do órgão ambiental, na burocracia. Ele não riu de volta. Respeita, não entra, de noite principalmente. Perguntei por quê. Ele demorou. Tem coisa que não gosta de companhia. A reserva era um recorte escuro ao fundo da propriedade, um retalho de mata densa onde o sol mal encostava no chão. Troncos retorcidos, galhos que pendiam como braços, cipós cruzando o caminho como arame farpado. A terra mais vermelha em todo lado, ali era escura, quase preta, e fedia levemente a água parada. Ana achou poético. Miguel, com seus 7 anos, batizou de Floresta dos Sapos. Tico, o vira-lata, evitava chegar perto. Era só a sombra tocar o focinho dele que as orelhas baixavam e um rosnado baixo brotava da garganta. As primeiras noites foram bonitas. O silêncio não era silêncio. Cigarras, corujas, um rio magro chorando nas pedras. Depois veio a lua nova, aquele breu que engole a gente de dentro para fora. Foi nessa madrugada que percebi que o sítio não era só meu. Acordei com um frio brusco, como se alguém tivesse aberto uma geladeira dentro do quarto. Ana dormia encostada em mim, mas a pele dela estava morna. O ar não. Tico uivou lá fora, um som rasgado que parece cortar o couro da noite. Levantei para acalmá-lo e foi quando ouvi o assobio. Não era assobio alegre de gente. Era um fio de som enxuto, seco, que vinha de todos os lados ao mesmo tempo. Uma brincadeira cruel com o ouvido. Quando cheguei à varanda, o barulho de bicho tinha cessado. Nem grilo, nem coruja. Só o assobio. E um sussurro que quase não era voz, que quase não era nada, pronunciou meu nome lá de dentro da reserva. Não um grito, não um chamado. Um arrastar de sílabas saídas de terra úmida. Marcelo. Eu ri de nervoso, chamei Tico, que se encolheu e voltei para dentro. Sonhei com raízes tentando me puxar pelo tornozelo e acordei com o gosto de ferrugem na boca. De manhã, eu tinha marcas nos braços como dedos arroxeados e 2 arranhões finos que a gente reconhece de olho. Unha humana. Ana perguntou onde eu tinha enroscado. Não soube dizer. À tarde, seu Orlando, o vizinho, apareceu com um saco de mandiocas e ficou na varanda. A conversa foi bater na reserva sem querer, e ele olhou na direção do mato com a reverência que se dá a um cemitério. Antigamente ali tinha trilha até uma encruzilhada de tropeiro, disse. Ficou tudo tomado quando parado o movimento. Sepultaram gente por aqui, sem reza, sem nada, e teve um que nem a terra quis. Ri de novo, por reflexo. Ele não. Me contou, com a voz mansa de quem fala de chuva, a história do corpo seco. Um sujeito ruim, ruim com gosto, especialmente com a mãe. Quando morreu diz que prometeram que a terra não o comeria. Nem a terra te há de comer, repetiu baixinho. A sepultura cuspia o cadáver. Ele voltava à flor do chão, ressequido, pele grudada no osso, unhas longas, olhos que eram buraco. Fica nas encruzilhadas, nos arredores de cemitério e gosta de reserva. Aí é o território dele. Se entrar, ele cai de cima da árvore. Abraço seco. Eu quis brincar com a expressão. Orlando não achou graça. Quando abraça, a gente murcha por dentro. Fica com febre, emagrece, a pele racha. Quem escapa não dorme mais. Na segunda noite, quando Ana e Miguel já tinham apagado, uma voz de criança choramingou meu nome no quintal. Pai, pai, me ajuda. O frio foi mais fundo, um gelo que amarra as juntas. Tico enfiou-se embaixo da mesa e tremia. Fui até a porta e perguntei, coração martelando. Miguel?
Um barulho de passos pequenos arrastou-se no cascalho e parou. Pai? Repetiu, mas vinha da mata, e vinha também do lado do galinheiro e vindo do poço. Era a voz do meu filho repetida, distorcida, multiplicada. O assobio acompanhava, um zumbido seco, e o cheiro do ar mudou. Algo entre podre e terra molhada, cova aberta. Fechei a porta. Ana acordou com meu tremor. Tentei explicar, saíram palavras tortas que se perdiam. Ela ficou pálida e rezou automaticamente, palavras que não usava desde criança. Eu não dormi. O terceiro dia trouxe febre. Os arranhões inflamaram, as bordas escurecendo como se queimadas pelo sol. Eu mal almocei. A comida secava na boca. Miguel, que era luz, estava estranhamente quieto, como se ouvisse uma música que eu não ouvia. O moço do galho, disse, quando lhe perguntei. Ele fica me chamando. Diz que quer me mostrar um buraco. Ana trancou a casa, passou sal no batente, amarrou um ramo de arruda na janela, uma coisa que aprendeu com a avó. Eu ri por inércia. A risada bateu no teto e caiu dura. Orlando voltou ao entardecer com uma garrafa de água benta e um rosário. Isso aqui não resolve, só atrasa, avisou. Mas às vezes é o que temos. Naquele crepúsculo, resolvemos testar a coragem. Ficamos os três, eu, Orlando e Ana, sentados na varanda, rosário nas mãos, Tico ao nosso lado como uma sombra de medo. A luz foi sumindo devagar até o roxo virar carvão. Quando a noite assentou de vez, o vento gelou. O mato silenciou. O assobio veio, mais perto, como um dedo riscando o vidro. Marcelou. Um estalo de galho alto, outro. Eu vi. Juro que vi. No alto de uma árvore na beira da reserva, algo pendia com leveza de gente que não pesa. Uma forma quebrada. A pele parecia couro esquecido no sol, aderida ao osso. Os olhos eram dois buracos escuros onde a noite fazia morada. Uma coisa no formato de boca abriu, e não havia lábio, só dentes expostos num sorriso de caveira. O cheiro de podre e terra fundo veio como tapete. Orlando rezou mais alto, uma força dura na garganta. Eu tremi, sério como jamais tremi. O ser, o corpo seco, levantou uma mão de dedo comprido e apontou para mim. Pai? Disse com a voz de Miguel. Ana soluçou. Tico soltou um rosnado tão baixo que parecia brotar do chão. Eu dei um passo à frente. Orlando me segurou com uma força inesperada. Não responde, sussurrou. Não responde aos chamados. Mas os chamados se multiplicaram. A voz da minha mãe, como eu a estudava no telefone decepcionada. A voz de um amigo de infância, a minha própria voz me chamando. E sussurros, muitos, soprando meu sobrenome como nota gelada. Nem a terra te há de comer. O bicho caiu do galho como um velho que se desmancha, mas pousou leve. Não correu, não rastejou depressa. Veio num passo seco, estalado, cada articulação fazendo um barulho de graveto quebrado. Aconteceu então uma coisa que não esperava. Ele parou a uns 3 metros de nós como se tivesse encontrado uma parede invisível, e o rosnado de Tico subiu meio tom. A água benta, o sal, a reza, o grupo. Tudo fez uma membrana fina. Ele apenas se encostou ali, e o cheiro nos injetou lágrimas automáticas. Aproximou o rosto do limite, e muito devagar, bateu os dentes. Tum, tum, tum. Fez isso por um tempo que eu perdi de contar. Depois se virou, voltou à mata e sumiu por onde a escuridão era mais escura. Eu queria vender o sítio no dia seguinte. Ana queria. Orlando disse que era pior mostrar medo, que era preciso apaziguar, que talvez uma reza coletiva resolvesse. Ou reenterrar com rito. Falou, e cuspiu de lado um gesto antigo. Ele conhecia um lugar na borda da reserva onde, dizia, a terra parecia cuspida, remexida, negra demais. Fomos no sol do meio-dia, eu, ele e mais 2 vizinhos, levando velas, uma enxada e coragem borra. Chegando ao ponto, o cheiro de cova veio com a mesma força de noite, e as moscas fizeram uma nuvem em cima de nada. A terra estava de fato remexida,
uma pele de chão rasgada e mal fechada. Cavamos. Devagar. O sol espiou. O suor escorreu mais gelado. A uns 70 centímetros, a terra afundou de uma vez e revelou um buraco vazio. Não havia caixão. Não havia nada além de marcas nas paredes, como se dedos tivessem riscado por dentro tentando sair. Uma unha comprida, escura, ficou ali, solta, como dente caído. Orlando afastou-se branco. Ele é de lá, falou. A terra cuspiu e não levou de volta. Tentamos rezar. O vento abafou as palavras. A vela apagou sem vento. A sensação era de que a luz se recusava a ficar. Tapamos o buraco com cuidado, com raiva, com medo. E fomos embora com a certeza de que não tínhamos feito nada. Na noite seguinte, ele voltou mais cedo antes da sombra fechar. Eu estava no banheiro, passando água no rosto, quando a voz de Ana me chamou do quintal. Amor, vem ver o que o Orlando achou no fim da trilha. Saí enxugando as mãos e encontrei Ana no corredor. Chamou o quê? Perguntou. A voz de fora repetiu, e era igual, mas não era. Fui até a porta, e o frio surpreendeu. Miguel? Chamei por reflexo. Uma risadinha de criança estalou na borda da mata e então o assobio. Eu soube que ia entrar. Orlando não estava. Ana me segurou pela camisa e sussurrou meu nome como reza. Eu tirei a mão dela do meu peito com uma doçura que não era minha e dei o primeiro passo. A reserva engole. Lá dentro, o dia vira tarde em 3 passos. O chão range com folhas secas, e o ar é uma bolsa de umidade tomada por um frio seco, uma contradição que agride. Os galhos arranham o pescoço como dedos ciumentos. O assobio ia à frente e a voz do meu filho por trás. Pai. À direita, algo se moveu no alto. A gente sempre pensa que é pássaro. Não era. Quando o vi completamente, foi tarde. Ele estava no alto de um galho, parado como imagem, a cabeça inclinada como quem ouve segredo e então soltou-se. Não caiu. Escolheu o meu ombro como destino. O peso era de um saco de ossos. As unhas entraram, e o abraço, como dizer? O abraço seco agarrou minhas costelas. O som que saiu do meu corpo foi pequeno e ridículo, um estalo de ripa. Senti a força ir embora por dentro. Não era sangue, não era coragem, não era nada que eu pudesse nomear. Era a seiva da árvore que eu sempre fui, escoando num ritmo desesperador. A pele do meu braço sob as mãos dele ressecou como casca de rio em agosto, rachou em linhas finas. Os olhos dele, 2 poços, me puxavam. Vi minha mãe dentro deles, e não a mãe real, mas a mãe dos meus piores dias. Aquela que eu julguei sem piedade e, num Natal de raiva, amaldiçoei sem repetir depois. Nem a terra te há de comer. Disse uma voz que podia ser minha, podia ser dela, podia ser do mundo. Tentei pensar em Ana, em Miguel, no cheiro do cabelo do meu filho quando dorme. O corpo seco apertou, e eu esmaguei uma costela. O assobio virou riso. Não sei dizer como voltei. Talvez não tenha. Lembro de luz em farrapos, de um gosto doce e podre na garganta, de Tico me lambendo as mãos com pena de bicho. Lembro da voz de Ana perto e longe, ao mesmo tempo. Quando abri os olhos, o teto me parecia muito alto, como se eu tivesse encolhido. O rosto de Ana era uma lua oca. A febre havia voltado e quis morar. Emagreci em 2 dias o que não emagreci em 2 meses. O médico da cidade disse virose, depois disse estresse, depois pediu exames que eu nunca fiz. As marcas no meu braço profundas escureceram em torno, e a pele ao redor rachou como barro. Eu evitava a janela, mas a reserva vinha até a casa. Às vezes, no começo da noite, a sombra de um galho fazia cócega no telhado. Os chamados não pararam. Vieram a voz do meu pai morto há anos, meu próprio riso de criança, meu nome dito por policiais, por atendente de banco, por amor e por raiva. O mundo inteiro chamando uma pessoa só. Alguns dias eu respondia sem querer, que foi, seco. E a resposta vinha rápida como cobra. Um assobio de aprovação, um farfalhar de palmas secas. Tico não dormia mais. Miguel começou a falar alto o tempo todo,
como se quisesse abafar um segredo. Ana rezava com o terço na mão, as unhas marcando as contas como se quisesse cravá-las na carne de Deus. Tentei ir embora. Carregamos o carro com malas. Faltavam 2 coisas. Tico não subia e Miguel não achava um boneco. Está no buraco, ele disse casual, e abriu a porta. O frio entrou como peixe de metal. Eu falhei. Ana correu, mas Miguel foi mais rápido, e em 3 passos estava na borda da reserva. Eu vi primeiro o topo de uma cabeça no galho, depois o resto. Aquele couro aderido à madeira, os olhos que eram ausências. Pai, disse a coisa, e minha perna moveu por conta própria. O abraço seco já sabia meu corpo. Eu gritei e não ouvi o grito. O mundo ficou opaco, e eu fui todo ouvido e osso. Ana, com uma coragem que não nomeio, abriu a mangueira no máximo e jogou água na direção da sombra. Não era água benta, mas era água. O bicho recuou um passo, irritado. Um cheiro de cova molhada inundou tudo. O dia clareava sem pressa. A luz mexeu a membrana que não vê, e o corpo seco deu 2 passos para trás. Olhos em brasa de nada. A fome dele me vigiava. Não sei que força me jogou sobre Miguel, e caímos, e fomos arrastados por Ana para dentro. A porta bateu. O assobio cortou o ar por minutos intermináveis. O sol subiu. O silêncio pesado. Ficamos os 3 sentados no chão, ofegantes como bichos. Eu olhei para os braços, a pele rachada, dura, as veias, cordas secas. Miguel chorava baixo, um choro sem cor. Ana me olhava como quem começa a entender que talvez tenha trazido um estranho para dentro de casa. Escrevo agora porque a voz parou de chamar e começou a repetir. Nem a terra te há de comer. Repete como quem ensina. A casa tem cheiro de cova. Chico não late mais. Encosta a cabeça na porta e uiva sem som, a boca aberta no círculo perfeito do pavor. Na parede do corredor, uma mancha de terra apareceu, em forma de mão. Coloquei minha mão por cima só para medir, e encaixou com exatidão, como um negativo. As rachaduras no meu braço abriram mais com finas linhas de sangue que não chegam a ser sangue. São filetes cor de chá que secam antes de chegar ao punho. Quando tento dormir, sonho que a terra me cospe. Quando acordo, sinto gosto de terra e a língua áspera como lixa. Orlando não vem mais. Talvez tenha entendido o que se instala quando o bicho escolhe. De madrugada choveu leve, e a goteira na cozinha parece uma contagem. O canto do quarto de Miguel ficou mais escuro que os outros cantos. Ana deixou o terço no batente. Ouvi as contas mexendo sozinhas, o barulho miúdo de coisa tensa. Vou até a varanda porque a varanda sempre foi meu lugar de coragem. E encontro o ar mais gelado que nunca, o mato quieto como cripta. O galho da árvore da borda inclina-se, e lá no alto, um peso leve me observa. Ele não chama desta vez. Ele espera. Entendo finalmente o conselho do antigo dono. A reserva você respeita. Não é por medo de multa. É por medo do que não quer ser desrespeitado. O corpo seco é um lembrete. Ele é fome antiga e raiva de mãe. Deixo o caderno na mesa. Escuto Miguel chamar do quarto. Pai? Eu respondo sem querer. Já vou. E a voz de fora repete satisfeita, com a minha própria entonação. A porta range devagar por conta própria. O frio se instala nos joelhos, sobe, lambe as costelas onde um dia houve calor. Na varanda, encosto a mão no pilar para não cair, e a madeira me parece fria como pedra. O assobio começa, sutil, repetindo o compasso do meu coração. Tum, tum, tum. Quando cruzo o batente, não sinto mais medo no nervo certo. Sinto outra coisa, uma secura que quer. A pele do meu rosto puxa, os lábios ficam duros. Ali, onde a sombra começa, ele me espera, de braços abertos sem carne, os dentes à mostra num sorriso sem boca. Eu vou. Porque algumas histórias não são para a gente fugir, são para a gente continuar.
E se amanhã alguém passar na estrada e ouvir um chamado doce, uma voz de criança pedindo ajuda, vai ser só a minha voz, que aprendi a imitar bem. A reserva é minha agora. E os nomes de vocês ficam tão bonitos quando eu sussurro.